Ok? Ok, boa noite, igreja. Boa noite, sejam todos muito bem-vindos para mais uma noite de adoração ao nosso Deus, amém? Glória a Deus, todo mundo está preparado aí, né? Para prestar o seu culto ao Senhor, né? Então vamos lá, vamos abrir as nossas Bíblias. Tem gente aí fora? Chama aí o pessoal aí fora, bota todo mundo para dentro. Agora é hora de cultuar o nosso Deus, de apresentar os nossos louvores, a nossa adoração, amém? Todos prontos? Nossa, eu estou ali com umas lindas ali. Então vamos lá, gente. Salmo 144. Bendito seja, vamos nos colocar de pé, amém, em referência à palavra do Senhor, amém. Salmo 144, bendito seja o Senhor, minha rocha, que adestra as minhas mãos para a peleja e os meus dedos para a guerra. Benignidade minha, fortaleza minha, alto retiro meu e meu libertador és tu. Escudo meu, em quem eu confio e que me sujeita o meu povo. Senhor, que é o homem para que o conheças e o filho do homem para que o estimes. Oh Senhor, o homem é semelhante à vaidade, os seus dias são como a sombra que passa. Abaixa, ó Senhor, os teus céus e desce, toca os montes e fumegarão. Vibra os teus raios e dissipa-os. Envia as tuas flechas e desbarata-os. Estende as suas mãos desde o alto. Livra-me e arrebata-me de muitas águas e das mãos dos filhos estranhos, cuja boca fala de vaidade e cuja mão direita é a destra da falsidade. A ti, ó Deus, cantarei um cântico novo. Saltério e com um instrumento de 10 cordas te cantarei louvores, aleluias. E ele que dá a vitória aos reis e que livra a Davi, seu servo, da espada maligna. Vamos repetir esse versículo aqui, número 10, tá? E aí, quando eu falar Davi, ao invés de falar Davi, você fala o seu próprio nome, tá? Amém? Vamos fazer assim? Vamos todos repetir esse versículo e colocar o seu nome no lugar de Davi. É ele que dá a vitória aos reis e que livra sua serva da espada maligna. Livra-me e tira-me das mãos dos filhos estranhos, cuja boca fala vaidade, cuja mão direita é a destra da iniquidade. Para que os nossos filhos sejam como plantas, bem desenvolvidos na sua mocidade. Para que as nossas filhas sejam como pedras de esquinas lavradas, como colunas de um palácio. Para que as nossas despensas se encham de todo provimento. Para que os nossos gados produzam a milhares e a dezena de milhares em nossas ruas. Para que os nossos bois sejam fortes para o trabalho. Para que não haja nem assaltos, nem saídas, nem clamores em nossas ruas. Bem-aventurado é o povo a quem assim sucede. Aleluias! Bem-aventurado é o povo cujo Deus é o Senhor. Aleluia! Soreba, soriandará, Senhor! Eis aqui o teu povo, Senhor! Nos apresentamos aqui, Senhor, diante da tua presença, Senhor, na tua casa, Senhor, para que entoar louvores, Pai, a ti, para te adorar, Senhor, para te adorar, Senhor. Queremos te adorar, Senhor, ser presente em nosso meio, Deus, ser presente, Pai. Orebachori andarás, vem com a tua presença, Senhor. Toca os nossos corações hoje, Senhor. Toca
toca os nossos corações, Pai, que nós possamos sair daqui, Pai, queimando por Ti, Senhor, porque Tu habitas em meio aos louvores, Senhor. Por isso, Senhor, eu lhe peço, Deus, que o Senhor possa estar invadindo, rasga o céu, Senhor, rasga os céus e desce neste lugar, pois queremos, Pai, Te tocar esta noite. Aqui, Senhor, em um só louvor, aleluia. Adore o teu Deus. Todos reunidos, juntos em um só lugar, a congregar. Vai começar a festa, e Deus está nesse lugar, veio habitar. No meio dos louvores do seu povo, no meio dos louvores do seu povo, no meio dos louvores do seu povo, no meio dos louvores do seu povo. Aleluia, vamos celebrar o Senhor nessa noite. Celebre Ele no seu lugar. Dance, cante, exalte a Ele. Hey! Corações unidos, prontos para começar a celebrar. Já se ouve o grito. Deus está nesse lugar, vem habitar. No meio dos louvores do seu povo, no meio dos louvores do seu povo, no meio dos louvores do seu povo, no meio dos louvores do seu povo. Vamos adorar, cantar bem alto, vamos celebrar, gritar bem alto. Deus aqui está entronizado no meio dos louvores do seu povo. Vamos adorar, cantar bem alto, vamos celebrar. Deus aqui está entronizado no meio dos louvores do seu povo. As palmas celebram o Senhor. E com todo o seu fôlego, louve Ele. Altos louvores cantamos a Ti, dia e noite. Peguemos o Teu nome mais alto. Nós vamos cantar pra Ti, dançar pra Ti. Altos louvores cantamos a Ti, dia e noite. Peguemos o Teu nome. Nós vamos dançar na presença de Deus. Do seu povo, no meio dos louvores do seu povo.
Glórias ao Senhor. Quantos estão alegres nessa noite, nesse lugar? Amém. Quantos estão alegres? Então você pode dar um brado de vitória ao Senhor Jesus nessa noite. Faz assim comigo, ó. Faz assim, ó. Isso, faz assim. Diga assim: a alegria do Senhor é a minha força. Aleluia. Vamos celebrar o Senhor nesse dia. Sopra forte, tuas águas não podem afogar. O vento sopra forte, em tuas mãos eu segurar. O vento sopra forte, tuas águas não podem afogar. O vento sopra forte, em tuas mãos eu segurar. Eu não me guio pelo que vejo, mas te sigo pelo que creio. Eu não olho as circunstâncias, eu vejo teu amor. A alegria do Senhor é a nossa força. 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 O vento sopra forte, as águas não podem afogar. O vento sopra forte, em tuas mãos eu segurar. Eu não me guio pelo que vejo, mas te sigo pelo que creio. Eu não olho as circunstâncias, eu vejo teu amor. A alegria do Senhor é a nossa força. A alegria do Senhor é a nossa força. A alegria do Senhor é a nossa força. E essa alegria? Essa alegria não vai mais sair. Diz: essa alegria não vai mais sair. De onde? De dentro do meu coração. E essa alegria? Essa alegria não vai mais sair. Essa alegria não vai mais sair. Essa alegria não vai mais sair. De dentro do meu coração, a alegria do Senhor. Ah, a alegria do Senhor é a nossa força. Ah, a alegria do Senhor é a nossa força. Ah, a alegria do Senhor é a nossa força. Quem tem a alegria do Senhor, canta! É a alegria do Senhor. Força, a alegria do Senhor é a nossa força. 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 Hey, hey. A alegria do Senhor é a nossa força. Ah, a alegria do Senhor é a nossa força. Força! Glória a Deus. Aleluia.
receberam e aos que creram em teu nome. Deu-lhes o direito de se tornarem os teus filhos. Espírito,
isso em nome de Jesus, com autoridade em nome de Jesus. Estabeleça isso sobre a sua vida. Libere esse decreto de paternidade do Senhor sobre a tua vida. Exalta esse Deus maravilhoso que nos adotou.
me seguirá, Senhor. Eu me rendo a Ti, eu te dou meu ser, entrego tudo a Ti. Tua vontade me seguirá, Senhor. Tua vontade me seguirá, Senhor. Tua vontade me seguirá, Senhor. Eu me rendo a Ti, eu te dou meu ser, entrego tudo a Ti. Tua vontade me seguirá, Senhor. Esse é o tempo, em todo tempo Tu és tão. Senhor Deus, porque servimos um Deus verdadeiro, um Deus que é fiel, um Deus que tem promessas para as nossas vidas, um Deus, Senhor Deus, com o qual nós podemos ter intimidade, um Deus o qual o salmista tinha intimidade e conhecimento, quando declarou: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Essa frase expressa a intimidade, expressa um conhecimento, expressa saber de quem está a falar. E ao final ele diz: certamente que a bondade do Senhor me seguirá por todos os dias da minha vida. Eu habitarei na sua casa, eu habitarei nos teus átrios. Eu sei, Senhor, porque Tu és fiel. Antes mesmo que aconteça, eu sei que Tu és fiel. Antes que eu possa ver, eu posso declarar, porque Tu és fiel e a Tua bondade me seguirá todos os dias da minha vida. Todos os dias da minha vida, na Tua presença, eu habitarei debaixo da Tua bondade, Deus. E a Tua bondade, bondade me seguirá, Senhor. A bondade me seguirá, Senhor. Eu me rendo a Ti, eu te dou meu ser, entrego tudo a Ti. A bondade me seguirá, Senhor. A bondade me seguirá. Clarice, a bondade me seguirá, eu me rendo a Ti, eu me rendo a Ti.
seguirá, Senhor. Tua bondade, Senhor, nos seguirá a cada dia, Senhor. Lembra o teu povo, Pai, lembra. Lembra o teu povo que tu estás com ele todos os dias de suas vidas, pois a tua bondade os seguirá para sempre, Senhor. Pai,
redor de 1 quilômetro desta casa, Pai. Que nada nem ninguém possa atrapalhar o culto a Ti, Senhor. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, toda interferência do inferno seja neutralizada e jogada por terra. Em nome de Jesus, não aceitamos nenhuma interferência, pois estamos, Pai, com mente, coração cativos a Ti, Senhor, para ouvir a Tua voz essa noite. Em nome de Jesus. Oh, dê um prato de vitória aí, igreja! Aleluia! Seguirá, Senhor. Ufa, que delícia! Que maravilha! Glória a Deus! Que delícia, né? Como é bom sentir a presença do Senhor. Bom, eu devo estar toda... toda borrada. Ela, pelo riso ali da menininha, eu acho que eu estou toda borrada, né? Mas amém, glória a Deus. O que importa é a gente adorar a Deus, né? A gente se arruma toda, ou todo, né? Para prestar um culto ao Senhor. E não importa como a gente volte, né? Importa a intenção. Mas eu queria agora aqui dar boas-vindas para você que nos visita pela primeira vez. Quem é? Faz um sinalzinho. Ah, fica de pé então, fica de pé que a gente tem uma dancinha aqui ótima para dar para vocês. Igreja, o que a gente faz agora com os nossos visitantes? Sua visita, pela sua presença aqui, tá? Não fique escandalizado com a pastora aqui fazendo essa dancinha, mas é para agradar você, entendeu? Você nunca foi na igreja e tiver a pastora fazendo a dancinha doida, né? Mas sintam-se todos muito bem-vindos, amém? Você está na casa do teu Pai, do teu Criador. Tem algum recado aí pra gente hoje ou não? Então nos acompanhe nas nossas redes sociais, já mudou ali o nome, mas ainda não atualizaram, Data Show, depois você atualiza as redes sociais que já mudaram, tá bom? Mas nos sigam nas nossas redes sociais para ficar sabendo de tudo que acontece, para poder também usar as redes sociais para evangelizar os seus amigos, compartilhando a palavra do pastor, por exemplo, alguma publicação, amém? A gente também tem um grupo do WhatsApp que não é para aquele grupo que vai ficar te enchendo de informações e piadinhas e tudo mais. É só um grupo de informações sobre a igreja. Então, se tiver uma balada de última hora, se tiver algum movimento de oração, alguma coisa acontecendo aqui na igreja, a gente vai informar nesse grupo do WhatsApp. Então você vai ficar sabendo sempre de tudo. Para isso, você dá um pulinho no balcão do Boas-Vindas, que eles vão estar lá te colocando nesse grupo. Amém? Teens Flame, o nosso culto jovem. Uhul, tem algum jovem aí? Não... Oh, glória a Deus, tem eu, espírito jovem, você pode ser espírito jovem, né? Eu tenho espírito jovem, amém? Então, uhul, quase 50, mas assim, com espírito jovem. E aí, passou para as 17 horas, tragam os seus filhos, netos, vizinhos, amigos, tragam para cá. Não há melhor lugar para estar, para trazer os jovens do que a casa do teu Pai, amém? Porque você vai ensinar a ele o caminho que deve andar. Próximo, entre nós, teremos uma peça de teatro
No próximo sábado vai ser muito, muito, muito bom. A gente vai ter um grupo teatral que visita algumas igrejas, né? E tá, já tivemos esse grupo várias vezes aqui, com essa peça, Entre Nós. Aproveite, venha e chame também um amigo que não viria à igreja, mas para uma peça de teatro. No sábado à noite ele vem, amém? Vamos usar todas as estratégias para evangelizar, amém? Porque todos nós temos a obrigação, a gente não vai guardar Jesus só para a gente, amém? A gente vai também levar para o próximo, né? Não vai guardar só para a gente, Jesusinho só meu. Não, não é bom sentir a presença dele, não é bom ter ele como seu melhor amigo. Então, vamos mostrar também para aquele vizinho que não... que não conhece Jesus ainda, aquela pessoa do trabalho que de repente até é chata com você, mas você convida para uma peça, vamos assistir uma peça no sábado à noite, amém? Então a gente não cobra nenhum ingresso, mas a gente pede que traga alimentos não perecíveis. Então se você puder trazer 1 quilo ou 2 de algum alimento não perecível para que a gente possa estar ajudando outras famílias na nossa assistência social, também é muito bem-vindo, amém? Próximo. Então foi, então é só isso? Agora é apresentação ou é dízimo? Ah, o Tiagão, Bola Store, vamos receber o Tiago. Boa noite. Boa noite. Amém. Irmãos, queria só ler aqui um negócio rapidinho na Bíblia, que é Tiago 1:5. Se algum de vocês tem falta de sabedoria, peça a Deus que todos dá livremente e de boa vontade, lhe será concedida. Irmãos, quem já viu aquele vídeo daquele japonesinho pegando o caderno de estudo e fazendo assim? Ó? Alguém já viu aquele vídeo, né? Mas não é assim. Sabedoria conseguimos com leituras, estudos, pregações, tudo que temos sobre nossas vidas, temos que ter conhecimento, né? Então, eu sou do Ministério da Lojinha, eu e minha esposa que está sentada ali, a gente tem alguns livros ali que vai te dar direção na sua vida, sobre casamento, sobre, eu trouxe até 2 livros aqui, que é sobre liderança com propósito, livro Líder de Amanhã. São 2 livros de liderança, porque a gente fez uma prova de liderança ontem, então eu lembrei desses livros, suando, mas lembrei. E todo conhecimento que a gente adquira através da palavra de Deus, que eu também trouxe as Bíblias das mulheres, de mulheres, com letras gigantes, quem quiser lá dar uma passadinha, dar uma olhadinha, quer presentear alguém, quer adquirir uma nova Bíblia, talvez a sua já está velhinha, né? Temos a Bíblia de 2 mulheres, tem mais Bíblia ainda para homens. Quem quiser adquirir, passa lá na lojinha, conversa com a gente lá. Temos adesivos para o carro, para quem gosta, temos boné, temos camisas do Bola de Neve. Dá uma passadinha lá, dá uma olhadinha no que temos lá. E a pastora sempre nos diz, pelo menos lê um livro por mês, no mínimo 100 folhas. Por quê? É para vender? Não. Não é só isso. É também por causa de conhecimento. Vamos ter conhecimento. Vamos aprender através de livros. Através do livro, através da Bíblia. Como conseguir viver a nossa vida no mundo que estamos vivendo hoje. Então, vamos lá. Temos mais livros sobre casamento, sobre mais coisas. Para dar uma passadinha lá. E leva um café. Amém? Então, obrigado. Amém, glória a Deus. Não, os adesivos, gente. Ô, Tiagão, o adesivo, sabe para que serve? Também, que as pessoas acabam perguntando, o que é esse negócio de bola de neve? Né? Mas também é porque a gente tem um ministério de atalaias, que ele dá uma olhada no carro de vocês enquanto você está aqui na igreja, tá? Então, ele, enquanto tem carros parados com aquele adesivinho bola de neve, ele pode ir até onde tem o adesivo. Depois ele,
não vai mais fazer uma rondinha, entendeu? Então é uma forma de você poder sinalizar para o Atalaia que aquele carro é de alguém que está aqui no culto, assistindo o culto. Amém? Então não é simplesmente um adesivo, é uma forma de você estar sinalizando que você está aqui no culto. Amém? Então vamos para um momento super, super, super fofo, que é um momento muito gostoso, onde a gente apresenta os bebês. Então eu queria chamar aqui a Gislane e o Henrique, pai da Maria Alice. Glória a Deus! Ela está dormindo. Por aqui, por favor. Então, alguns de vocês não vão lembrar, talvez, da Gi, mas a Gi esteve aqui conosco durante um bom tempo. Ela estava fazendo um mestrado? Estava fazendo um mestrado aqui em Portugal. Ai, que saudade! Então ela ajudou a gente numa parte muito importante, que foi, ela é advogada e ela ajudou a gente com um termo lá de voluntariado. Tudo bom? Então, ela voltou depois para o Brasil, continuou congregando na igreja dela, no bola dela lá da sede. E agora ela está aqui para apresentar essa pequena linda que está mimindo. Mas a unção é a mesma, dormindo ou acordada. Vou passar aqui para o pastor. Glória a Deus, amados. Boa noite, amados. A paz do Senhor. Vieram para ficar? Sim. Estão nos Açores. É bonito lá, né? Mais quentinho? Mais frio? É. Causa do mar, né? Mais quentinho é a madeira, né? Mas é perto também. Então, agora tá. Não? Tomar, esqueçam. Aula de geografia, fugir. que gafe. Amados, a gente não batiza crianças, amém? Falo porque talvez não seja o conhecimento de todos. O batismo, ele é para arrependimento de pecados. E a Maria Alice, com um aninho, o que ela tem do que se arrepender? De chorar à noite, de querer mamadeira, chupeta? Não, obviamente que não. Então, o que nós fazemos é o que a Bíblia nos ensina, de reconhecermos, né, o presente, a dádiva de Deus, de como responsáveis pelo cuidado de uma vida que Deus nos dá como um presente, ao reconhecer que é um presente de Deus e que é também a própria vida da Maria Alice de Deus. Então a gente apresenta ao Senhor, né, consagrando, por assim dizer, a vida das nossas crianças, e hoje é da Maria Alice, para que Ele venha guardar, proteger, acampar seus anjos ao redor, e pede a bênção de Deus também para que venha estar a unção do Senhor sobre a vida do casal, da família, porque a palavra de Deus diz, ensina teu filho o caminho que ele deve andar, para quando ele cresça ele não se desvie. Amém? Então, estenda para cá tua mão. A Maria Alice está mimindo, a gente vai fazer por onde não acordar, mas estenda para cá para abençoar em nome de Jesus. Senhor, nós te agradecemos, Pai, te louvamos, te bendizemos, Pai, te glorificamos, te damos graça, Pai. Sabemos, Senhor, o quão precioso é para ti, Senhor Deus, a família. E aqui representado, Senhor, aquilo que é sagrado para ti, Senhor, a família, Pai. Através da vida, Senhor, da Maria Alice, Pai, do Henrique, Pai, da Gislane, Pai, em nome de Jesus Cristo, Pai. Nós viemos, e eles principalmente, na autoridade de paz, e nós como igreja, te apresentar a vida dela. Guarda, Pai, protege, Pai. Tua geraste, Pai. Tua geraste na eternidade, antes mesmo de formares ela no ventre da Gislane, tu a geraste, Pai. Tu tens os teus dias, Pai. Tu tens os dias da tua filha escritos por ti. Que se cumpra cada um dos teus dias na vida dela. Que ela venha crescer, Pai, forte, saudável, Pai. Em estatura, em maturidade espiritual, Pai.
a medida de Cristo Jesus, Senhor Deus, seja sobre a vida dela, Senhor, com a Tua unção, seja sobre a vida dela, Senhor Deus, para levá-la, Senhor, nos Teus caminhos, sempre, Senhor Deus, sabendo exatamente quem ela é, uma filha amada por Ti, sempre, Pai, com um senso de identidade, Pai, e ela venha crescer, Pai, em tudo, Pai, graça, conhecimento, Pai, em nome de Jesus, sem jamais se desviar dos Teus caminhos antes, Senhor, trilhando cada dia, segundo a Tua boa, perfeita e agradável vontade, é o que nós Te pedimos. Acampa os Teus anjos ao redor, Pai, livra ela de todo mal, Pai, guarda sempre em segurança, Pai, em nome de Jesus Cristo, Pai, seja a Tua unção, Pai, para a vida dela, Pai, como uma vida próspera, Pai, uma vida, Senhor, em que ela venha prosperar em todos os Seus caminhos, Pai, em nome de Jesus Cristo, Pai, guardando e protegendo. Te apresentamos ainda, Senhor, a vida do Henrique, da Gislane, mais uma vez, Pai, a Tua graça, Pai, o Teu poder sobre a vida deles, Pai, e a Tua unção, Pai, para que eles venham fazer segundo o Teu propósito, segundo a Tua vontade, Pai, no cuidado da vida da Maria Alice, Pai, em nome de Jesus Cristo, para a honra e glória do Teu santo nome, é assim que nós Te apresentamos, consagrando a vida dela aos Teus cuidados, em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus. Aplauda o Senhor, amém. Glória a Deus. Agora ela deu uma acordadinha. Ai, perdão, eu não convidei. Podia ter chamado para subir, me desculpe. Vamos esperar. Deus abençoe. Obrigado a vocês. Deus abençoe. Feliz em revê-los. Deus, obrigado, paz. Glória a Deus. É mais um aplauso ao Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Está contigo de novo, né? Fui. Glória a Deus. Então vamos estender a nossa adoração esta noite com aquele momento maravilhoso dos nossos dízimos e ofertas. Amém? Então, eu queria começar com uma pergunta para vocês. Oração é algo importante? Sim ou não? Sim. Tem gente que ficou na dúvida, mas tudo bem. É só para a gente ficar dinâmico aqui, tá? Me ajuda, responda. Oração realmente é importante. Mas, vou fazer outras perguntas. Você gostaria que 2023 fosse o ano mais próspero da sua vida? Quem gostaria? Prosperidade, você sabe, não é só dinheiro. São todas as áreas da sua vida podem ter crescimento. E se cada área da tua vida crescer, você prosperou. Amém? Mas agora eu vou falar especificamente sobre a vida financeira. Amém? Porque em muitas igrejas, né, eu lembro que eu cresci, eu nasci na igreja, então não conheço outras coisas, mas eu cresci numa igrejinha onde falava que rico não ia para o céu, que, enfim, pregava sobre dinheiro como se fosse algo ruim. E não, o dinheiro não é ruim, o que é ruim é o amor ao dinheiro, a gente não vai amar o dinheiro, né? Eu até brinco às vezes com meu marido falando assim, eu não amo dinheiro, por isso eu gasto logo, né? Brincadeira. Brincadeira. Eu gosto de fazer bons negócios, não gasto assim não. Mas então, eu queria levar uma reflexão a vocês. Porque pregação de dízimo vocês já viram um monte. Mas eu queria que vocês refletissem em coisas que eu observo que a Bíblia não fala que os filhos das trevas são mais astutos que os filhos da lei, da luz. Nós, eles não são mais espertinhos. Você vê um monte de gente que não tem Deus, não tem Jesus e está rico, milionário. É ou não é? Algumas pessoas ficaram meio assim, onde ela quer chegar? Bom, realmente, para você ser rico, milionário, progredir financeiramente, você não precisa estar com Deus. Mas a gente tem outras coisas, né? Porém,
nós também podemos ser prósperos, nós podemos também ser milionários, ter uma boa vida financeira, viver a vida em abundância, como diz a palavra do Senhor, amém? Nós podemos ter uma vida próspera, isso não é pecado, isso não é mal, amém? Mas a gente tem que observar algumas coisas. Então, a oração é algo muito importante, porém, a oração te prospera? Me responda, a oração te prospera? Te prospera na área espiritual, né? Mas na área financeira, a oração vai prosperar você? Vou fazer outra reflexão, vamos supor, eu tenho uma quinta, para os brasileiros que ainda estão pouco tempo aqui, quinta é uma chácara, um sítio, eu tenho uma quinta, aí vamos supor, eu tenho um monte de sementes, estou com a mão cheia de sementes, mas eu sou uma mulher de Deus, tenho fé, oro, então eu vou ficar, vou lá para o campo, aquela terra bonita, vou ficar com as sementinhas aqui na minha mão, e vou ficar só orando. Senhor, eu estou aqui com essas sementes todas aqui de abacate. Mas eu quero, abacate não, que abacate é uma semente muito grande, deixa eu ver. De maracujá. Mas eu quero que comer maracujá, Senhor. Senhor, prospera. Tua palavra diz que onde eu puser as mãos vai prosperar. Está aqui minha mão cheia de semente. Isso vai dar fruto? Vai dar fruto, igreja? Então vai adiantar eu me esguelar de orar ali e não agir? Não. Então não vai adiantar você orar, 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 pedir a Deus para prosperar a sua vida se você não fizer nada de diferente para que isso aconteça. Amém? Não vai adiantar. Então você precisa pegar essas sementes e plantar. Você vai plantar, você vai regar, você vai cuidar, você vai molhar, né, regar. E no tempo certo, né, Deus vai dar o crescimento e no tempo certo você vai colher. 30, 60, 100 por um. Existe o princípio dos dízimos e ofertas, você sabe disso, que os dízimos repreendem o devorador, ou seja, aquelas despesas que a gente tem às vezes assim, do nada, o gafanhoto consumindo o que deveria estar sobrando, mas por causa de, às vezes, ou de uma incredulidade ou uma falta de disciplina nas nossas vidas, a gente não dizima, né? Ou então por falta de generosidade, você não oferta, né? Então, realmente, sem isso, não tem como você ter prosperidade financeira. Mas não é só isso, porque você pode ser um dizimista fiel, um ofertante, você vai ter sua vida ali tranquilinha, né, com essa, bom administrador dos recursos que Deus te deu, você vai ter a sua vida ali tranquilinha. Mas prosperar mesmo, você precisa agir, é orar, oração, orar e ação, amém? Você precisa orar e pedir a Deus ideias de empreendimentos, coisas que você pode fazer, lembrar que você tem tesouros dentro de você e que de repente você tem uma habilidade que ninguém tem e que gostaria de saber fazer aquilo que você faz tão bem. Não pensa assim, ah, mas eu não tenho nada de bom para ensinar ninguém. Você faz um bolo maravilhoso, você sabe fazer uma faxina no computador, enfim, você tem algo para ensinar, você tem algo que você pode empreender, amém? Então peça a Deus hoje que Ele abra os seus olhos, que dê unção na tua mente para que você, criatividade, amém? Pode não ser agora, mas que ainda essa noite você possa ter sonhos com negócios nunca inventados aqui em Portugal, e que Deus possa colocar vocês por cabeça aqui nessa terra, amém? Eu profetizo isso na vida de cada um de vocês, amém? A gente não tem que ficar somente vivendo a vidinha que nós temos, a gente tem que ficar inconformado. Não, Senhor, eu não estou conformado só com esse salário, eu não estou conformado só com
com este carro que eu tenho, é uma bênção, me leva para todos os lugares, mas eu quero trocar, eu quero ter uma vida próspera, amém? Isso não é pecado, você almejar algo de melhor para você e para sua família, amém? Eu quero desmistificar isso na mente do cristão, em achar que ele não pode procurar a prosperidade, porque isso eu vou estar pecando, não! Nós somos filhos do dono do ouro e da prata, a gente tem que ter o melhor nessa terra, amém? Eu lembro que quando eu era adolescente, eu era de uma igrejinha lá de Jegue-Jegue, lá no Rio de Janeiro, lá, nome da igre, o local da igrejinha era Buraco Quente, era lá no Buraco Quente. E aí, quando eu falei para o meu pastorzinho, todinho, e assim, eu falei, não estou falando menosprezando, mas era a realidade dele, eu falei assim, ai, eu vou fazer o vestibular, que eu quero ser advogada. Não, isso é vaidade, minha filha, não há necessidade de você fazer isso. Eu falei, como assim, pastor? Não, isso é vaidade. Você vê as meninas aqui, está todo mundo feliz, casando, tendo filhos. Aí eu olhei aquilo, fiquei aterrorizada. Eu falei, não, eu não quero isso para mim. Enfim, isso é um outro testemunho. Porém, você tem que estar analisando a sua vida. Nós estamos no começo de um novo ano. Nós estamos começando 2023. E já passou um mês. Você agora só tem 11 meses para planejar um 2023 maravilhoso, que você possa ter resultados no final do ano, amém? Porque acabamos de ter aqui um Réveillon onde todo mundo fez um monte de planos e projetos para 2023. Mas se você não pensar que cada dia você tem que ter metas e ir alcançando cada meta e ir planejando cada passo para você atingir aquela meta final no final do ano, vai acontecer a mesma coisa. 2023, no Réveillon de 2023, você vai estar com a mesma lista que você estava no Réveillon passado, já passando a mesma lista para 2024. E isso não é isso que a gente quer, né? A gente quer um ano próspero, a gente quer expulsar da nossa vida a procrastinação e vamos ter o melhor ano das nossas vidas, amém? Mas para isso precisamos plantar. Então vamos ler. Abra para mim, por favor, o Maicon, joga aí na tela que eu acho que vai ser bem mais rápido. Rápido. Segunda carta aos Coríntios 9:6. Todo mundo já sabe, mas é bom lembrar que não vai adiantar você ficar com as suas sementinhas ali, né? Os seus recursos financeiros aí com você, que são as suas sementes, se você não plantar nada, amém? Vamos fazer a maior plantação esse ano, para que seja a melhor colheita, amém? Então, e digo isto, que o que semeia pouco, pouco também ceifará, e o que semeia em abundância também ceifará. Começa a plantar agora, no início do ano, para que no final do ano nós já possamos estar colhendo os frutos que plantamos no início, amém? Então você, que está inconformado com a vida que você está levando, tá? Você pensa assim, eu vou dar um passo de fé na semeadura agora aqui. Porém, a cada dia você tem que semear, dando passos para que você atinja cada plano da sua vida para esse ano. Amém? Então, eu convido você a levantar, vir aqui à frente, trazer o melhor de Deus, o melhor que Deus te tocar aí. O que Deus tocar no teu coração, entrega. Traz no gasofilácio, adorando ao Senhor, dançando, adorando, né, com as nossa dancinha, nosso corpo, a nossa voz. Vamos adorar o quê? Ih, não tem adoração, vou ter que cantar. Eu te agradeço, Deus, por se lembrar. Vamos nos colocar de pé, vamos apresentar a nossa dança, nosso corpo e sacrifício vivo aqui ao Senhor. Eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro quando não desisto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Eu
anos da sua vida, igreja. Te agradeço, Deus, tenha por fé, celebrar tenha fé. De mim e pelo teu favor. E o que me faz crescer, eu rio pela fé e não vacilo. Eu não paro, eu não desisto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Você mudou a minha história e fez o que ninguém pude imaginar. Você acreditou, isso é tudo. Só vivo pra você. Não sou do mundo, não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus. E o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço. Te agradeço, Deus, que no deserto não me deixou morrer e nem desanimar. E como aquela mãe que não desiste, você não se esqueceu, você existe. E você mudou a minha história e fez o que ninguém pude imaginar. Você acreditou, isso é tudo. Só vivo pra você. Não sou do mundo, não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus. E o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço, Deus. Você mudou a minha história e fez muda, o que Senhor, muda a história dos seus filhos. Muda, você Senhor. Acreditou, isso é tudo. Só vivo pra você, não sou do mundo, não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus. E o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço. Aleluia! Nos pertencemos a ti, Senhor. Cuida da gente, Deus. Vamos estender as mãos aqui pro gasofilácio. Vamos consagrar esses dízimos e ofertas ao Senhor. E pedir a Deus que todas essas sementes aqui depositadas, todo mundo que plantou, possa ter uma colheita fora do normal para esse ano, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, a gente vai dar testemunho, amém? Senhor Deus e Pai, agradecemos, Pai, por este momento, Senhor, que nós podemos, Pai, ofertar e dizimar na Tua casa, Senhor. Obrigado por essas portas abertas, Pai. Obrigada, Pai, por este lugar aqui, Pai. Poder receber os Teus filhos e apresentar um culto a Ti, Senhor. Obrigada, Pai Santo, pela saúde dos Teus filhos, Pai, que puderam, Pai, estar nos Seus trabalhos, Pai, trazendo o provimento para a Tua casa, para a Tua família, para a Sua família. Obrigada, Senhor. Obrigada porque Tu és um Deus que nos fortalece a cada dia, Pai, para que possamos, Pai, sair e conquistar o mundo, Pai. Ó Deus, que em nome de Jesus, todos aqueles, Pai, que estão precisando de algo sobrenatural da Tua parte, Senhor, que o Senhor possa estar vindo, Pai, ao socorro dos Teus filhos, Senhor, em nome de Jesus, Pai. Dá experiências sobrenaturais, financeiras com os Teus filhos, Pai. Que eles possam, Pai, prosperar, Pai. Que eles possam lembrar deste dia, Pai. Que possa ser um divisor de águas na vida deles, Senhor. Que eles possam, Pai, ter ideias, Pai, que eles nunca tinham pensado antes, que ninguém tinha pensado antes, Pai, mas que eles possam empreender, Pai. Aqueles, Pai, que estão precisando de emprego, Pai, abre as portas, Pai, de emprego, Pai. Aqueles que estão com problema de documentação, Pai, que o Senhor possa fazer também o Seu mover sobrenatural e legalizar os Seus filhos nessa terra também, Senhor. Ó, Pai, aqueles que estão pretendendo abrir negócios, aqueles que estão pretendendo, Pai, se lançar no mundo digital ou qualquer outra área, Senhor, que o Senhor possa estar prosperando, Pai, cada pensamento, cada ideia, Pai, vai à frente, Senhor, dos Teus filhos, Pai.
Ó Pai, coloca os Teus filhos por cabeça, Pai. Tira todos aqueles que estão em condição de cauda, Pai. E coloca por cabeça, Senhor, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, aqueles que dependem de meta, clientes, pacientes, Pai. Que o Senhor possa estar, Pai, concedendo essa vitória, Senhor. Aqueles que dependem de contratos, Senhor, que eles possam fechar muitos contratos, Pai, que eles possam ficar boquiabertos, como Tu és, como Tu faz tudo sobrenaturalmente, Senhor. Renova a fé dos Teus filhos, Pai, aqueles que não estão mais conseguindo crer, Pai, que Tu és um Deus de poder, Pai. Renova a fé deles, Pai, que eles possam, Pai, se encher da Tua fé, aquela fé sobrenatural, e que eles possam, Pai, crer que eles terão a vitória na área financeira, Pai, em nome de Jesus, Pai. E eu lhe peço, Senhor, que o Senhor dê temor e tremor na administração desses recursos, Senhor, em nome de Jesus, Pai. E que o Senhor possa estar multiplicando em muitas vezes mais, Pai, para que nunca venha faltar recurso para esta casa, Senhor, em nome de Jesus, amém. Aquele que crê, diga amém, com fé, e comece a plantar as suas sementes ainda essa semana, amanhã. Glória a Deus, amados. Quem está feliz? Eu entrei agora no YouTube e vi que eu estava desinscrito do canal da igreja. Não sei como é que eu fiquei desinscrito. Me tiraram a inscrição, acabei de inscrever de novo. Se você não tiver inscrito ainda no canal, aproveita e se inscreve. Eu entrei no chat também para ver quem é que estava online, mas não consegui, não sei o que, houve. Um beijo enorme para quem nos acompanha aí online. A gente sabe que há irmãos que acompanham das suas casas, alguns do Brasil, inclusive, de outros lugares. Então, que Deus possa estar te abençoando aí também ricamente, em nome de Jesus. Vamos abrir a palavra em Lucas 5. Bom, para quem não me conhece, me chamo Pedro. A minha esposa, ela falou com os visitantes, mas acho que você não disse o nome, Marleide. Somos pastores aqui desta casa, pela misericórdia de Deus. E também para dizer para vocês que a programação da igreja se encontra nas redes sociais. Eu acho que você não falou também, mas a gente tem culto às quartas, Connect Grupos, falou? À terça e tudo isso. Então não deixe de curtir. Gente, sábado que vem, não perca, hein? A gente está falando aí, ó, desde o quê? Do ano passado ainda, né? A gente já estava falando da peça de teatro da Companhia de Giovanni Si, Entre Nós. Eu já falei o texto? Não? A referência? Lucas, perdão, me engajei. Lucas 5, versículo 15. Todos acharam? Qualquer coisa acompanha aqui na tela. Porém a sua fama, a fama de quem? De Jesus, se propagava ainda mais e ajuntava-se muita gente para ouvir e para ser por ele curada das enfermidades. Porém, ele retirava-se para os desertos e ali orava. E aconteceu que em um daqueles dias estava ensinando, estavam ali assentados fariseus e doutores da lei, que tinham vindo de todas as aldeias da Galiléia e da Judéia e de Jerusalém, e a virtude do Senhor estava com ele para curar. E eis que uns homens transportaram numa cama um homem que estava paralítico e procuravam fazê-lo entrar e pô-lo diante dele, e não achando por onde pudessem levar, por causa da multidão, subiram ao telhado e por entre as telhas o baixaram com a cama até ao meio, diante de Jesus. Vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico: homem, os teus pecados te são perdoados. E os escribas e os fariseus começaram a razoar, dizendo: quem é este que diz blasfêmias? Quem pode perdoar pecados senão Deus? Jesus, porém, conhecendo os seus pensamentos, respondeu e disse-lhes: que arrazoais em vosso coração? Qual é mais fácil, dizer os teus pecados te são perdoados, ou dizer levanta-te e anda? Ora,
para que saibais que o Filho do Homem tem poder sobre a terra e poder para perdoar os pecados, disse ao paralítico: eu te digo, levanta-te, toma a tua cama e vai para casa, para a tua casa. E levantando-se logo diante deles e tomando a cama em que estava deitado, foi para sua casa glorificando a Deus. E todos ficaram maravilhados e glorificaram a Deus e ficaram cheios de temor, dizendo: hoje vimos prodígios. Até aí. Vamos orar nesse momento da palavra. Senhor, nós te louvamos, nós te glorificamos e te bendizemos por tudo quanto tu já fizeste até aqui, Pai. Exaltado e glorificado seja o teu santo nome. Tua presença, Senhor, entronizada em nosso meio, Senhor. Os louvores, Pai, presença do teu Espírito Santo, que habita em nós, no meio de nós. E a tua presença, Senhor Jesus. Pois tu és a razão de estarmos aqui. Nós te reconhecemos como Filho de Deus, nosso único e suficiente Salvador. E a ti, Senhor, nós viemos prestar culto ao nosso Deus, ao nosso Pai. E onde dois ou mais estiverem em teu nome, sabemos que tu aqui estás. Por isso, Senhor, toma o teu lugar de honra. Toma o teu lugar de honra em nosso meio, sobre as nossas vidas. Toma, Senhor, nosso corpo, nossa alma, nosso espírito. Levamos cativo a ti, para sermos santificados no teu altar, pela tua palavra, através do nosso culto racional, Senhor, através, Senhor, da nossa adoração a ti, através, Senhor, da tua presença em nosso meio, da virtude, Senhor, do teu Espírito Santo em nosso meio, em nome de Jesus Cristo, nós declaramos, sairemos daqui esta noite, edificados, transformados, mudados, sairemos curados, libertos, restaurados, pela tua palavra, pela tua unção, Senhor, sobre as nossas vidas. É assim, Senhor, que nós declaramos, crendo em nome de Jesus Cristo. E em nome de Jesus Cristo, que também nós ordenamos tudo que tenha vindo do inferno por um caminho, por sete caminhos, bata em retirada e vá para onde Jesus determinar. Nós declaramos cada vida aqui separada, selada, pelo sangue de Jesus, pelo Espírito Santo, para o dia da promessa, em nome de Jesus Cristo. E cada vida será edificada, também aqueles que acompanham de suas casas, ou mesmo que seja por este culto gravado, que estejam assistindo, sejam ricamente abençoados com a presença do teu Espírito Santo, através da ministração da palavra em nossos corações. Revela, vem, escreve, Senhor, nas tábuas de carne dos nossos corações, é o que nós te pedimos. Como teu servo, teu sacerdote, eu me declaro como nada, nada tenho, nada sou, nada do que eu pudesse dizer de mim mesmo poderia produzir qualquer efeito, mas a tua palavra, Senhor, ela é viva e eficaz. Por isso vem, Senhor, e cumpre conforme o teu querer, o propósito da tua palavra em nossas vidas, é o que te pedimos em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus. O que você mais quer de Deus hoje? Assim eu começo essa palavra, essa ministração te perguntando. Medite um pouco, o que que você, pode ser uma lista, vai, mas mesmo dessa lista talvez tenha algo que você mais deseja de Deus hoje, que você mais quer. Quem sabe, como esse paralítico, você quer um milagre, pode ser que o que você quer de Deus seja um milagre. Eu quero que você pense nisso. Pense aí no teu lugar, qual é o milagre que você mais quer da parte de Deus hoje? Ou se não é algo que chegue a ser um milagre, ainda assim, eu te peço que você pergunte, o que você mais quer de Deus hoje? Agora que você talvez já pensou e encontrou um querer diante de Deus, eu quero te fazer uma outra pergunta. Será que o que você mais quer é o que você precisa? Consegue compreender que são coisas diferentes? Por vezes nós queremos muito algo, mas não é o que precisamos. E Deus, Ele sabe. Ele sabe aquilo que a gente quer, Ele sonda os corações. Mas mais do que saber o que nós queremos, Ele sabe o que nós precisamos.
O fato é que através desse texto nós poderemos ver exatamente isso para as nossas vidas, assim como foi na vida daquele paralítico e de tantos outros ali. Nós vamos debruçar sobre esse texto, não só na vida do paralítico, mas de tantos outros que estavam ali buscando a Jesus, querendo ouvir Ele ensinar. Ele vai nos ensinar hoje. Quem crê, diga amém. Pois é, será que o que você mais quer é o que você mais precisa? Há uma diferença entre um e outro, vamos ver então. Outra coisa que eu gostaria de perguntar: quando queremos algo, a pastora ministrou a palavra dos dízimos e ofertas, e a oração ela produzirá o efeito se houver uma atitude, como foi ministrado, de plantar a semente. Então a gente entende que é através de seguir as instruções que nós somos abençoados financeiramente, sim ou não? Não adianta ter as sementes e não plantá-las. Se não plantarmos, não veremos o fruto do plantio. Quando nós plantamos uma semente de maracujá, o que nasce é um pé de maracujá. Mas ninguém precisa dizer, eu costumo brincar, né? Ninguém precisa dizer para a semente de laranja que dentro dela tem um laranjal. Ninguém precisa dizer para a semente de maracujá que dentro dela tem um maracujal. É assim que fala? Tem muitos maracujás. Um pé de maracujá dá muitas maracujás. A questão que se coloca aqui dentro do querer é: o que você está fazendo para alcançar o que você quer? Amém? Será que ao querermos algo, são então já algumas perguntas que foram colocadas. O que você mais quer da parte de Deus hoje? O que você quer é o que você precisa? E você está fazendo por onde alcançar o que você quer? Que hábitos você está praticando para alcançar o que você quer da parte de Deus? Então nós vamos continuar falando de hábitos, já temos falado nos últimos cultos. E vamos falar, dar continuidade então falando de hábitos espirituais. Hábitos que nós podemos observar através desse texto e que podem ser encontrados em nosso meio. Tá? Aqui dentro da igreja, fora da igreja, em nossas casas, nossa vida secular, de trabalho, enfim, dentro e fora da igreja. Mas muito do que é visto nesse texto você vai encontrar principalmente dentro da igreja. Hábitos que devem ser praticados e alguns hábitos que devem deixar de ser praticados se queremos alcançar o que, ou chegar, né, e alcançar o que queremos da parte de Deus. Nós vamos observar aqui alguns hábitos, tanto daqueles que levaram o paralítico, como do próprio paralítico, daqueles que ouviam a Jesus. Tudo bem? Vocês estão acompanhando? E é interessante que em cada igreja, eu disse que em nosso meio, dentro da igreja, fora da igreja, a gente encontra os hábitos que vamos encontrar aqui nesse texto. E não só, também fora, mas eu quero dizer então que em cada igreja você vai encontrar pessoas necessitadas, como esse paralítico. Alguém que precisa de alguma coisa, alguém que quer algo da parte de Deus, alguém que busca mesmo um milagre de cura da parte de Deus. Aqui nesse texto nós vimos um paralítico, mas na igreja também você vai encontrar talvez paralíticos espirituais, talvez áreas da sua vida paralisadas, onde você não chega a alcançar o que você quer. Então dentro da igreja, em cada igreja, você encontra muitos necessitados e muitos tipos de necessidade. Dentro da igreja você também encontra pessoas que oram. Talvez você seja um desses, e eu espero que você seja um desses que ora, que intercede. Aqui nesse texto nós vemos que é o próprio Jesus. Eu fiz questão de alguns versículos antes, o versículo 17, que deve ser aí onde está o início desse trecho, onde você tem a menção do subtítulo A Cura de um Paralítico. Eu fui no versículo 15, e no versículo 16 diz assim: porém ele, Jesus, retirava-se para os desertos e ali orava. Talvez você esteja lembrado, se não me engano, foi no último culto, um dos últimos cultos, eu me referi ao fato de que antes, muitas vezes antes
de Jesus realizar um milagre, quando você vai buscar no texto da Bíblia, você encontra Ele orando. E aqui é um exemplo prático disso. No versículo 16, diz que Ele retirava-se para os desertos e orava. Então, às vezes Ele estava sozinho, orando no deserto. Às vezes Ele estava com algum discípulo, às vezes Ele entrava em casa, às vezes Ele saía de casa, enfim, iria para o jardim do Getsêmani, em tantos lugares que Jesus orou, e inúmeras vezes nós encontramos milagres de Jesus sendo realizados, e antecede-se a esses milagres a oração. Dentro da igreja você encontra pessoas que oram, aqui o próprio Jesus, mas aí onde você está sentado, aqui dentro, você vai encontrar pessoas que oram, você vai encontrar líderes que oram pela sua vida, que conhecem as suas lutas, as suas dificuldades. Você vai ao Connect Group, você vai à sua célula, você partilha ali com os irmãos, muitas vezes um pedido de oração, e esses irmãos estão orando por você, os líderes estão zelando, colocando diante de Deus pela sua vida em intercessão e oração. Nós temos uma intercessão, um ministério de intercessão que ora, que cumpre um relógio de oração com motivos semanais, todos os dias, antecedendo a cada atividade da igreja, a oração. Esse momento é regado para que você venha a receber a palavra num coração como solo fértil. Há inúmeras intercessões que são feitas. Então, aqui dentro da igreja, você vai também encontrar pessoas que oram, que intercedem assim como Jesus fazia. Você vai encontrar na igreja, no meio cristão, pessoas que se preocupam, que se interessam. Então, se você deseja algo da parte de Deus, se você tem alguma necessidade da parte de Deus, a igreja é um bom lugar para se estar. Porque na igreja você encontra hábitos e atitudes práticas, como o que a gente viu aqui. E quando eu me refiro à igreja, eu não me refiro a este prédio. Porque eu e você somos igreja onde nós estivermos. Então, na sua casa, quando você ora, no seu quarto, você também é igreja, porque lá também você pode interceder pelo teu irmão. Lá também você pode orar pelos necessitados, pelas necessidades daqueles que você conhece, não só daqueles que você também não conhece. Então, você pode encontrar a igreja também nas células, nos connect groups. Então, quando eu me refiro aqui nesse texto, eu vou continuar me referindo à igreja. Entenda a igreja não como um prédio, mas nós como a igreja, porque nós somos a igreja, amém, amados? Somos a igreja. Então você encontra na igreja, somos nós, você vê pessoas ensinando a palavra de Deus, como Jesus aqui nesse texto. Talvez nesse momento, não propriamente através do ensino, mas a pregação da palavra, você está aprendendo, está recebendo direção da parte de Deus, ensinamento a respeito de hábitos a serem praticados. E cada uma dessas coisas que estamos falando aqui são hábitos espirituais que precisamos praticar se queremos alcançar, se queremos chegar a obter de Deus aquilo que desejamos, mais do que aquilo que desejamos, também aquilo que precisamos. Já vamos ver isso. Então, há pessoas ensinando. Você vai encontrar isso também através dos connect groups ou células. Você vai encontrar através de ministérios de ensino da igreja. Cursos, como o que o irmão se referiu do curso de líderes. Nós estamos felizes. Está se formando uma turma, uma nova turma de líderes. Então, estaremos multiplicando células em Lisboa. Isso é maravilhoso. E se há pessoas sendo formadas líderes, se há cristãos se dispondo a servir como líderes na casa de Deus, é porque praticam de hábitos, sentar para aprender como aqueles que estavam sentados ali aprendendo Jesus, porque praticam o hábito de amar ao próximo, e passam a se dedicar então durante a semana nas suas vidas, do cuidado com o próximo, não só no Connect Group, mas em contato com esses irmãos que frequentam a sua célula, o seu Connect Group, para saber como estão, para saber se há necessidade de um pedido de oração específico e tudo mais que você possa imaginar. Muitas vezes, através das células, o corpo é fortalecido, é edificado. Há vidas que conseguem se estabelecer, encontram trabalhos por indicação, porque a igreja, há pessoas que se preocupam, há pessoas que estão ensinando. Aqui nesse texto, mais uma vez, nós vemos alguém ensinando, e é o próprio Jesus, o Mestre.
Você vê nesse texto e na igreja pessoas que conhecem a palavra de Deus. Aqui nesse texto, versículo 17. E aconteceu que um daqueles dias estava ensinando Jesus. E ali assentados estavam fariseus e doutores da lei, que tinham vindo de todas as aldeias da Galiléia e da Judéia e de Jerusalém. Não eram poucos. Eram muitos doutores, fariseus, escribas, conhecedores da palavra de Deus, que se dirigiram nessa ocasião para ouvir a Jesus. Aqui nesse texto, eram os escribas, pessoas que conhecem a palavra de Deus. Mas na igreja também você vai encontrar, talvez é o seu caso, talvez você, assim como a pastora nasceu na igreja, ela falou, tinha uma maternidade lá, brincadeira, né? Ela nasceu, família, a vozinha dela já levava ela para a igreja desde muito pequenininha. E talvez esse é o seu caso e você já conhece as escrituras em profundidade, não necessariamente tendo que frequentar um curso de teologia ou seminário, mas pelo ouvir, ouvir pela, né, a fé que vem pelo ouvir pela pregação, o participar de escolas dominicais e aprender a respeito de tantas coisas. Eu me lembro, eu me converti em outro ministério e para passar pelas águas do batismo, eu precisei frequentar um curso. Então foram inúmeras aulas e vários livrinhos de aluno 1, aluno 2, eu já não lembro quantos livros a gente estudou para que a decisão de descer as águas do batismo fosse uma decisão totalmente, plenamente consciente. E eu me lembro de muitas das coisas que foram ensinadas nesse tempo. Então talvez você passou por ministério de ensino ou por uma própria escola espiritual, que é o Espírito Santo que ensina todas as coisas, que nos direciona. E você também, talvez, assim como esses escribas, fariseus e doutores da lei, você seja um conhecedor da palavra. Você vê na igreja, você encontra pessoas com dons, talvez por uma questão de prática do dia a dia da igreja. Normalmente nós temos o culto, ao final do culto abençoamos para que você possa ir embora, mas é muito comum, às vezes nós temos momentos no culto de oração em que pessoas são curadas de alguma enfermidade, em que pessoas são libertas, em que pessoas são verdadeiramente mudadas e transformadas. E isso não vem só através de uma ou duas pessoas, mas do corpo, da igreja. Pessoas que estão aí ao seu lado podem exatamente ter o dom da cura, o dom para a libertação, o dom como uma palavra de conhecimento, como uma palavra de sabedoria, o dom da profecia. Enfim, na igreja você vai encontrar pessoas com dons. Aqui nesse texto nós vemos Jesus manifestar não só o dom do ensino, como o dom de curar. No versículo 17 diz, ao final dele, e a virtude do Senhor estava com ele para curar. É um dom de cura. E lá no versículo 22, conhecendo os seus pensamentos, conhecendo pensamentos, os pensamentos dos escribas e fariseus, isso é o dom da palavra de conhecimento. Então, há muitos dons do corpo, a igreja. Você, estando na igreja, você está próximo dos dons. Tudo isso, e a prática de tudo isso, a prática dos dons, a prática da oração, a prática do ensino, tudo quanto nós estamos vendo aqui, vai nos aproximar daquilo que desejamos da parte de Deus. Mas mais importante, vai nos aproximar daquilo que precisamos da parte de Deus. Você vê na igreja, você encontra na igreja pessoas que se importam com o próximo. Já me referi a isso. Já me referi ao fato de pessoas, né, um grupo de irmãos que já lideram, que já cuidam das vidas, outro grupo se formando num curso de liderança, mas não só, aos ministérios. Nesse momento, você que tem um filho, está descansado, sabe que teu filho está sendo muito bem cuidado no ministério infantil.
pessoas que se preocupam, que amam ao próximo, por isso dedicam a sua vida, dedicam mais do que algum tempo da sua vida, muito tempo, e ouça, não é pouco tempo. Há irmãos e irmãs que dedicam muitas horas do seu dia, da sua semana, por amor ao próximo, por se importarem com as vidas. Então na igreja você encontra isso. Mas aqui nesse texto, nós encontramos homens que fizeram algo diferente. Algo que eu não tenho vergonha de dizer. E se dissesse o contrário, estaria mentindo. Algo que eu nunca fiz. Não da forma como a gente vê no texto. E eu creio que a grande maioria aqui, se houver alguém, pode levantar a mão. Alguém que tenha carregado um paralítico até um culto, numa maca, levanta aí a mão. O texto não diz exatamente quantos homens, vamos imaginar que fossem 4. Pelo menos 2, mas vamos imaginar que fossem 4. Esses 4 homens, eles não se contentaram em ir ao culto de Jesus. Eles levaram um paralítico na maca. Chegando lá, não encontravam caminho por onde chegar até Jesus. Você leu o texto comigo. Eles colocaram o paralítico pelo telhado. Pessoas que se importam. Algo extremamente louvável e raro de se encontrar. Eram homens que transportavam esse paralítico. Você encontra no versículo 18. E que mudou, contribuíram para que o desejo, aquilo que esse homem desejava, voltar a andar, se cumprisse. Mas o tremendo nesse texto é que ele não encontrou só o que ele desejava, mas ele recebeu de Jesus o que ele precisava. Para terminar, a gente poderia continuar com a lista, mas para terminar, os hábitos ou o tipo de hábitos presente em pessoas da igreja que você vê, eu deixei esse último para o final. É o último no final normalmente, né? Mas eu deixei por último por uma razão. Você também vê e encontra pessoas na igreja como nós encontramos aqui no versículo 17. Você vê e também encontra pessoas críticas. Aqueles homens que transportavam o paralítico se importaram com a vida daquele paralítico. Os escribas e fariseus se importaram com o que Jesus estava fazendo, dizia, e o criticaram. Versículo 21. E os escribas e os fariseus começaram a razoar, dizendo: quem é este que diz blasfêmias? Amados, eu não sei se você sabe a importância desta crítica e acusação. Mas eles estavam dizendo que Jesus blasfemava contra o Espírito Santo. Segundo a palavra de Deus, um pecado para o qual não há perdão. Blasfemar contra o Espírito Santo é atribuir a Deus, ou perdão, atribuir aos homens o que é da parte de Deus, ou atribuir mesmo ao diabo aquilo que vem de Deus. Neste caso, eles, de forma semelhante, não exatamente isso que eu acabei de falar, mas eles diziam que Jesus blasfemava porque só Deus tem poder para perdoar os pecados. Então, no seu conhecimento das Escrituras, na sua sabedoria humana, sem o dom da revelação, eles enxergaram Jesus como homem, e sendo Jesus um homem, não teria o poder para perdoar, como eu e você não temos poder para perdoar os pecados. Você pode perdoar alguém que peca contra você, alguém que te fere, alguém que te magoa, alguém que te machuca e vem te pedir perdão. Isso é maravilhoso, poder liberar o perdão, tanto para quem recebe como para quem libera o perdão. Mas neste caso, o perdoar os pecados, pecados para a morte, pecados que muitas vezes justificavam uma condição de enfermidade, uma condição de uma necessidade de um milagre como é desse paralítico,
Jesus inúmeras vezes liberou a cura, o perdão para os pecados e juntamente com o perdão, a recomendação de um hábito: vai, não peques mais. Mas aqui eles então foram críticos. Você vê e encontra muitas vezes isso na igreja também, fora da igreja, você vai encontrar pessoas críticas, pessoas que vão julgar aquilo que você faz, pessoas que vão julgar até mesmo, ainda que não sendo o mesmo perdão que Jesus deu a esse homem, quando você perdoa alguém que te feriu muito, você vai ser chamado de bobo. Que bobo, você perdoou? E aí você vai poder dizer, sim, eu perdoei. Não, mas você vai permitir que essa pessoa faça isso com você de novo? Você vai confiar de novo? A gente costuma ensinar que a confiança, ela se constrói, ela se perde e se restaura. Mas o perdão, para nós cristãos, ele é incondicional. Amém, amados? Perdoa 70 vezes 7, quantas vezes for necessário. É óbvio que a confiança já é uma outra coisa. Mas a palavra não é sobre isso. Nós encontramos aqui então um péssimo hábito, que é daquele, o único dentre aqueles que eu citei, que você não deve praticar: o de criticar. Principalmente o de criticar a quem está cuidando das vidas, de criticar a quem está fazendo o que Jesus quer que seja feito, a quem está amando, a quem está fazendo todas as outras práticas e hábitos que nós acabamos de ler aqui. Mas agora eu começo a pregar então para dizer que algo me chama a atenção nesse texto. Eu volto à pergunta inicial: o que você deseja, o que você quer, é o que você precisa? Porque o que nós vemos na vida desse paralítico é que a primeira coisa que ele recebeu era o que ele precisava e não o que ele queria. Aqueles homens que o levaram, e ele também, porque o texto diz que Jesus viu a fé deles. Então Jesus viu a fé tanto daqueles que o levavam na maca como do próprio paralítico. A fé dele foi responsável por ele receber o que ele precisava e o que ele queria. Mas quando Jesus declara, não declara o que ele quer. Imagina a cena, vai, vamos lá. Imagina alguém na condição de paralítico, seus amigos o carregando, já é algo muito difícil, eu e você nunca fizemos, carregar alguém paralítico para a igreja. Naqueles tempos, ainda sem cadeira de roda, uma maca, imagina as condições, chegando num lugar onde da Galiléia, da Judéia, de Jerusalém, de todo lado tinham vindo pessoas, uma multidão, para ouvir Jesus. Eles carregam esse homem até o telhado, separam ali, abrem as telhas e descem esse paralítico até o telhado. Concorda comigo aqui de uma forma bem rápida e simplificada, que foi trabalhoso pra caramba? Eu consigo imaginar que talvez tivesse pessoas para fora daquela casa onde Jesus estava ministrando, aquele local onde Jesus estava ministrando a palavra, e eles precisaram acessar o telhado, e acessar o telhado com um paralítico na maca não era algo propriamente fácil. Então eles, com a fé, diz o texto, eles desceram aquele paralítico esperando que Jesus fizesse o quê? O curasse. Quando você andar um pouco para trás no próprio capítulo 5, você vai ver Jesus curando um leproso. Um leproso busca Jesus e diz a Jesus: se queres, podes me tornar limpo, podes me curar. E Jesus diz: ser limpo. Uma lepra, uma condição sem cura, que afastava, que segregava da sociedade, da comunhão, até mesmo daqueles que da igreja, do seu meio, eram obrigados a viver afastados. Jesus restaura. Isso correu por todo lado, e por isso eu fiz questão de ler no versículo 15: a sua fama se propagava e ajuntava-se muita gente, multidões ajuntavam-se para ouvir Jesus e para, por ele, ser curada das suas enfermidades. Versículo 15. Então aquele paralítico, ele estava atrás da cura da sua paralisia, e aqueles que o levavam estavam atrás da cura
Mas o momento em que ele desce diante de Jesus, Jesus diz: ser curado imediatamente? Não. Jesus diz: homem, em Marcos, diz: filho, os teus pecados te são perdoados. Versículo 20. Quando Jesus vê a fé deles, Jesus dá a ele o que ele mais precisava, não dá o que ele quer. E a resposta, ou o princípio espiritual, atrelado à pergunta que eu fiz ao início do culto: será que o que você quer e o que você deseja da parte de Deus é o que você precisa? O princípio espiritual atrelado a essa pergunta é: às vezes Deus nos dá o que precisamos antes de nos dar o que queremos ou desejamos. Ele queria a cura, mas ele precisava de perdão. Você consegue agora entender a diferença entre querer e desejar e o que se precisa verdadeiramente? Jesus poderia ter feito ao contrário, sim ou não? Jesus poderia ter curado e nem ter falado dos pecados. Mas a primeira coisa que Jesus faz: os teus pecados te são perdoados. Então, às vezes, o que Deus vai nos dar é aquilo que precisamos, e Ele vai nos dar antes mesmo daquilo que nós desejamos ou queremos. Quer ver mais um exemplo? Eu tenho tempo. Mateus 11, versículo 28. Põe na tela, por favor. Todos conhecem essa passagem, que tanto refrigério nos traz quando estamos cansados, sobrecarregados, oprimidos. Ela diz assim: vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Quem está cansado, quem está oprimido, sobrecarregado, deseja e quer de Deus o quê? Alívio. Mas o versículo 29, Mateus 11, 29, 28, 29, vamos até o 30. Tomai sobre vós o meu jugo. Peraí, para. Você está cansado, sobrecarregado e oprimido. Jesus diz: vinde, eu te aliviarei. Mas em seguida ele diz, deixa na tela: tomai sobre vós o meu jugo. Quem sabe o que é um jugo? Eu estou morando numa região. Levanta a mão quem sabe o que é um jugo. Tem gente que não sabe. Quem não sabe o que é o jugo, levanta a mão. Quem não levantou está indeciso? Não sabe se sabe, se não sabe. Eu acho que eu vou ter que ir lá naquela senhorinha comprar aquele, um daqueles jugos lá. A gente mora numa região de campo rural, obrigado, alguém falou. A gente mora numa região rural e a pastora encontrou uma senhora que vem de antiguidades. Entenda-se, velharias. A gente passou lá e ela tem lá uma parte do seu quintal com telhadinho e muitas antiguidades. E algumas delas, né, eu estou brincando como velharias, mas algumas são verdadeiramente antiguidades. E eu vi lá, pelo menos que eu estou lembrado, uns 3 jugos. 2 deles de madeira, me recordo, e 1 de ferro. O jugo é uma ferramenta do agricultor que ela é colocada sobre o lombo, né, no pescoço do boi. Então ela serve para puxar o arado e ao mesmo tempo para o agricultor conseguir guiar o boi no serviço agrícola, no serviço do arado. Concorda comigo que um boi puxando o arado através do jugo é um serviço pesado? Jesus está dizendo: vinde a mim sobrecarregados, oprimidos, e eu vos aliviarei. Mas toma sobre si o meu jugo. Mas preste atenção: tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para a vossa alma. Há um jugo.
Há um jugo para nos dar direção, há um jugo para nos levar à boa execução da vontade de Deus em nossas vidas. Há um jugo que é necessário. Em outras palavras, nós desejamos alívio, mas para obter o alívio nós precisamos do jugo do Senhor, da direção do Senhor, daquilo que Ele põe sobre nós para guiar as nossas vidas, e podem ser tantas coisas, como a palavra de Deus. Versículo 30. 11:30. Porque o meu jugo é suave, e aí ele ainda acrescenta para além do jugo, o fardo, e o meu fardo é leve. Sabe, queridos, eu meditava nessa palavra e pensava, às vezes o que nós queremos é um alívio completo, no sentido de não ter absolutamente jugo e fardo, tampouco do Senhor. Mas o que Deus está nos dizendo, o que Jesus está nos ensinando, é que muitos de nós, se não todos, não precisamos de um completo alívio, que isso só nos faria mal. Um alívio da opressão do inferno, sim. Um descanso para as nossas almas, sim. Um lugar de paz em Deus, sim. Mas se você quiser tudo isso sem o jugo e o fardo do Senhor, isso só te fará mal, só te tornará mais fraco. Há muitos cristãos que não precisam que Jesus alivie ainda mais o seu fardo, o fardo deles sobre ti, ou o jugo deles sobre a sua vida. Isso só te faria mais fraco, isso só te faria sofrer mais. Então, esse é um outro texto em que nós vemos que Ele convida: vinde a mim todos que estáis cansados, sobrecarregados, oprimidos, aflitos, eu vos aliviarei. Mas tomai sobre vós o meu jugo, tomai o meu fardo. É o que nós precisamos. Agora, lembre-se, é suave. Não é por obrigação, não é por força, não é por violência. Mas quando nós nos submetemos ao jugo do Senhor, o submetemos porque entendemos que é bom, que Ele sabe o que é melhor para nós. Ele sabe o que é melhor para nós. Não me leve a mal, eu não vou te chamar, e eu vou fazer uma comparação agora, e não entenda como eu te chamando de boi, amém? Tá bom? Nem do feminino. Mas o boi sabe arar a terra? Sim ou não? Não. O boi sem o jugo não vai arar a terra. O boi sem o agricultor conduzindo não vai arar a terra. Nós por vezes somos como bois. E precisamos do jugo do Senhor, do Senhor nos conduzindo, para que venhamos a arar a terra das nossas vidas. E a terra pode ser o teu trabalho, pode ser a tua carreira profissional, pode ser a tua vida familiar, o teu casamento, a criação dos teus filhos, pode ser o seu ministério na igreja, pode ser tudo que envolva a sua vida, o teu tempo. Eu poderia, estou aqui, veio agora à mente isso aqui, eu poderia comparar a instrução dos dízimos e ofertas, como a pastora estava falando, como jugo. É a instrução, é a direção, é o caminho a ser seguido. Se você deseja prosperidade financeira, você precisa seguir as instruções, você precisa seguir as direções que Deus dá. Em Malaquias 3 isso fica claro, e não só em 2 Coríntios, como foi lido, e tantos outros textos. Então, quando o fazemos, fazemos com entendimento daquele que nos direciona, daquele que nos, que cuida de nós, de quem Ele é. Não podemos encarar Jesus como os críticos o encararam. Não podemos encarar Jesus em nossas vidas como os hipócritas, como as raças de víboras. Não podemos ter os hábitos desses que nós vemos tantas vezes na Bíblia ser revelado por Jesus o profeta. O espírito crítico de não enxergar em Jesus quem Ele é,
o Filho de Deus, o Messias, Emmanuel, Deus conosco. Por isso Jesus vai dizer, para que saibais que o Filho do Homem tem poder sobre a terra, para poder perdoar os pecados. Jesus tem poder para aliviar a tua carga, ainda que colocando sobre você um jugo. Jesus tem poder para tirar a opressão e te curar, ainda que te dando aquilo que você precisa antes daquilo que você quer. Jesus, Ele é o Filho de Deus. E a nossa fé e as nossas práticas e hábitos espirituais devem ser como a desses homens que levaram esse paralítico. A nossa fé deve ser como a de uma criança. Aquilo que muitas vezes nós fazemos é nos colocar como críticos, conhecedores das coisas, e não nos abrirmos para aquilo que Deus tem para nos ensinar, daquilo que verdadeiramente nós precisamos. Muitas vezes nos tornamos religiosos, religiosos para criticar e dizer isso é ou não é de Deus, religiosos para não enxergar que Deus opera muitas vezes antes mesmo daquilo que nós venhamos a querer ou desejar. Ele opera em nós através daquilo que precisamos para as nossas vidas. Quando Jesus viu a fé deles, disse ao paralítico: filho, os teus pecados estão perdoados. Foi a fé deles. Foi a fé deles. Como igreja, nós devemos fazer coisas como essa. Alcançar pessoas que ninguém está alcançando. Fazer aquilo que ninguém está fazendo. Jesus nos chama hoje para nos preocuparmos com paralíticos espirituais. Talvez você não vá encontrar alguém numa maca que você vai precisar carregar, ou numa cadeira de rodas precisando de uma cura física, mas alguém que precisa de um perdão, alguém que precisa ter a sua opressão aliviada, alguém que precisa ter a sua depressão curada, alguém que precisa de uma cura para uma enfermidade, alguém que precisa de algo da parte de Deus, mais do que querer. Porque você vai encontrar pessoas nesse estado aí fora e dentro da igreja querendo coisas, mas passando ao lado daquilo que precisa da parte de Deus, daquilo que precisa da parte de Jesus. A fé deles levou eles a fazerem algo que ninguém estava fazendo. Os mestres da lei não estavam fazendo. Aqueles que deveriam fazer algo não estavam fazendo. Aqueles que deveriam enxergar em Jesus o Messias, não o fizeram assim. Eu até entenderia se esse fosse o primeiro milagre de Jesus, mas não foi. Não foi. No mesmo capítulo, imediatamente antes, ele curou um leproso e a palavra diz, sua fama se propagava. Não foi à toa que aqueles escribas e fariseus foram lá. Hoje, ainda nos dias de hoje, quando se encontra, e se você for pesquisar, talvez você vai ter uma dificuldade de identificar aquilo que é mais elucidativo, que demonstre mais o que eu vou falar agora. Mas lá em Israel, aqueles que não creem em Jesus como Messias, ainda esperam o Messias, amém, amados? Os judeus, vocês sabem disso. Aquele que é judeu, lá em Israel, que não é um judeu messiânico, ou seja, um judeu que já se converteu ao cristianismo, ele ainda espera o Messias. Então, ainda nos dias de hoje, se vê algo semelhante ao que nós estamos lendo aqui. Se você for procurar, há pelo menos um que tem alcançado grande notoriedade e fama em meio aos judeus. Há um jovem, um rabino, que tem sido considerado até pelos mais judeus mais ortodoxos, aqueles anciãos de barba branca, cabelo branco, como o possível Messias. Quantos sabem disso? Porque eles ainda aguardam a vinda do Messias. Eu não vou entrar aqui no mérito, a gente estaria falando de escatologia, mas o Messias já veio. Mas o que eu quero dizer é que ainda nos dias de hoje, quando alguém com alguma fama aparece,
Logo os escribas e fariseus vão indagá-lo, vão interrogá-lo. E há um lá, um jovem, eu vi isso, não sei se já tem 2 anos, ele estava com 37 anos, então ele está entre 37, 39 anos, 38, 39 anos, mais ou menos, sensivelmente, se eu não estou enganado. Então ele é jovem, perto daqueles, é mais jovem do que eu, e principalmente perto daqueles anciãos, barbas brancas. E eu vi alguns vídeos, e até os mais velhos, os anciãos, ficam boquiabertos com o conhecimento dele, como ele responde a respeito das escrituras. Mas sequer se fala em cura de leprosos, em ressuscitando os mortos, em paralíticos andando, cegos vendo. Não se fala. Agora imagine, se hoje já ganha notoriedade alguém com o conhecimento das escrituras e respondendo aos anciãos, aos mais velhos com muita sabedoria, imagine a Jesus. E com 12 anos já o fazia. Com 12 anos Jesus já deixava todos boquiabertos no templo, com a revelação das escrituras, com as perguntas que ele fazia. Alguns desses mestres estavam ali sentados, pensando consigo mesmo: por que esse homem fala assim? Quem é ele para perdoar os pecados? Ele está blasfemando. Só Deus pode perdoar os pecados. Eles estavam à espera do Messias, como ainda muitos lá estão, e não o reconheceram. Então Jesus disse: eu lhe digo. Antes de dizer isso, ele pergunta, né? Qual é mais fácil? Dizer: os teus pecados te são perdoados, ou dizer: levanta-te e anda? O que é mais fácil para Deus? Te dar o que você quer, ou te dar o que você precisa? É o que ele está perguntando aos escribas. O que é mais fácil? Dar a ele o que ele precisa, ou dar a ele o que ele veio buscar? Jesus está como que dizendo: ele precisa do perdão. Mas porque vocês não me veem como filho de Deus, e porque ele veio buscar com fé a sua cura, ele terá também a cura. Eu não sei se você está entendendo, mas eu vou te perguntar de novo: o que é mais fácil? Deus te dá o que você quer, ou te dá o que você precisa? Eu vou dar minha resposta, posso dar? Deus, é mais fácil você me dar o que eu quero, porque o que eu preciso pode ser algo difícil para mim, mas é o necessário. É difícil mudar? Sim ou não? É difícil para alguém que vive em pecado deixar de pecar? Sim. Mas é o que ele precisa. É difícil para alguém largar as drogas? Sim. E o que é mais fácil? Deus libertar das drogas, ou Deus libertar dos pecados? Para Deus não é impossível. A pergunta de Jesus não é o que é mais difícil para Deus, mas é o que é mais difícil para os homens. Mas ele não é homem. Jesus não é homem. Jesus é Deus. E no princípio era o verbo estava com Deus, o verbo era Deus. Então Jesus diz: para que saibais que o Filho do Homem tem poder sobre a terra, eu vou dar a ele o que ele quer, mas eu já dei o que ele precisa. Baixa a tua cabeça e fecha os teus olhos. Então disse Jesus ao homem: eu lhe digo, levanta-te, pega a tua maca e vai para casa.
Ele se levantou, pegou a sua maca e saiu à vista de todos. O texto ainda vai dizer que isso surpreendeu a todos. Todos louvavam a Deus e diziam: nunca vimos nada assim. Ele deixou a boca aberta, até mesmo os escribas e fariseus. Eu não sei, o texto não revela se todos creram, se todos o receberam como o Messias, mas ele se revelou ali como filho do homem, o Messias, com poder para perdoar os pecados, com poder para curar. O que que você veio buscar de Deus esta noite? O que você quer de Deus? Talvez você, no início do culto, tenha meditado sobre uma lista de desejos, de coisas que você quer da parte de Deus. Deus vai te dá-las. Mas é preciso que nós saibamos que, às vezes, antes de Deus nos dar o que queremos, Ele nos dá o que nós precisamos. Alguém próximo a você pode precisar da sua ajuda. E talvez o que você quer não seja mais importante do que o que você precisa fazer para Deus, porque o que você faz para Deus também é o que você precisa para você. Não é à toa que o ser humano tem um sentimento de realização quando consegue, por assim dizer, ajudar alguém que precisa de ajuda. E alguém pode precisar da sua ajuda, como Deus pode estar te chamando essa noite para ajudar. E há muitas pessoas dentro da igreja que podem precisar da sua ajuda, e fora da igreja, principalmente fora da igreja. Há muitas vidas esperando a manifestação dos filhos de Deus. Deus quer que levemos todas as nossas necessidades a Ele. E que recebamos dEle não só aquilo que queremos e desejamos para suprir as nossas necessidades, mas aquilo que nós precisamos. Talvez agora a tua lista já tenha mudado um pouco, você já tenha em mente algumas coisas que você precisa. Para além de querer a cura, talvez você já entendeu que você precisa de algo mais. Para além daquilo que você busca em Deus, talvez você já entendeu que você precisa de algo mais da parte de Deus. Pense em quantas vezes você também esteve no lugar do paralítico e, tendo sido ajudado, isso mudou você, isso afetou o seu relacionamento com Deus. Esse paralítico teve a sua vida mudada, transformada. Aquilo que Jesus fez, mais do que o que Jesus fez, também aquilo que os seus amigos fizeram, mudou a sua vida. Aquilo que a igreja fez por ele, porque naquele momento os amigos foram à igreja. E não importava que naquele momento em que Jesus pregava houvessem críticos na igreja, Jesus ainda esteve ali e operou ali. Não importa quantas críticas você ouve ao teu redor, não importa quantas vezes a dúvida possa parar na tua mente, a pergunta que fica na tua mente talvez já esteja sendo respondida dia a dia, semana após semana, assim como Jesus respondeu a João Batista: os coxos andam, os cegos veem, os paralíticos são curados, os mortos vivem. Ele continua operando, Ele continua derramando sobre a igreja os dons, Ele continua, mas talvez nunca como hoje, eu não sei,
não saberei dizer, talvez nunca como hoje, houvesse tanta gente seguindo a Jesus, uma multidão ainda muito maior do que naquele tempo. Mas mesmo em meio à multidão que professa a fé em Jesus, talvez nunca tenha havido tanta crítica à igreja, às coisas de Deus. Tudo isso para te fazer afastar dos caminhos de Deus, te fazer afastar da onde você pode receber não somente aquilo que você quer, mas aquilo que você precisa. Eu não me refiro de novo à igreja como um prédio, mas à igreja como a célula que você é convidado a frequentar toda semana, a uma peça de teatro onde você pode sair convidando pessoas, maior número de pessoas, como a que nós teremos no dia 28, próximo sábado, para que possam ser tocados, para que possam receber um alívio, para que através das artes sejam ministrados na palavra de Deus, possam conhecer a Deus, possam conhecer a Jesus. Lembre-se, como algum irmão, alguém da igreja se importando contigo, fazendo algo semelhante ao que esses homens fizeram com aquele paralítico, mudou você, como isso afetou você e o seu relacionamento com Deus. Pois você também pode ser um instrumento. E é nessas horas que nós somos como aqueles bois da agricultura, sobre o qual os agricultores põem o seu jugo para arar a terra. Jesus tem buscado aqueles que estão dispostos a ter sobre si o jugo do Senhor, o seu fardo, para ver cumprida a vontade de Deus para o mundo, não só nos desejos, mas principalmente naquilo que é preciso. Tantas vidas precisando reconhecer Jesus como único e suficiente Salvador. Pense alguém no leito de morte, para o qual Deus determinou que não há cura, que os seus olhos se fecharão. Pense alguém num estado terminal, querendo a cura, não a podendo ter sequer, mas podendo receber aquilo que mais precisa, a salvação para a vida eterna. Alguém que, não conhecendo Deus, espera que se manifeste a glória de Deus, que os filhos sejam como luz do mundo e sal da terra, que nós sejamos como aqueles, que como aqueles homens que saindo e buscando os paralíticos para dentro da igreja, ou mesmo levando Jesus até onde eles estão, sendo que eles não podem vir à igreja. Isso me faz pensar naquilo que nós mais precisamos para as nossas vidas, como importância numa escala de prioridade, sabendo que Deus nos dará aquilo que queremos e desejamos que esteja de acordo com a vontade dEle. Jesus quer curar. Jesus quer curar, Jesus quer libertar dos pecados, Jesus quer libertar da escravidão dos pecados, Jesus quer curar as enfermidades. Mas Jesus quer salvar. E o que mais a humanidade precisa é da salvação. Ainda que nós podemos clamar ao Senhor e pedir o poder dEle sobre as nossas vidas como igreja, como servos do Deus Altíssimo, pedindo: Senhor, como crerão se não virem os sinais? Como crerão se não houver cura, sinais, milagres, prodígios, maravilha? Faz de novo, Senhor, volta a derramar, Senhor, da Tua unção, dos Seus poderes e dons sobre a igreja, Senhor. Mas algo eu trago no meu coração, que eu jamais deixarei de declarar,
que Ele é o único e suficiente Salvador. Ele é o Alfa, o Ômega, o princípio e o fim. E Ele é tudo o que precisamos. Mais do que o queremos, mais do que o que desejamos, Ele é tudo que nós precisamos. Ele é tudo que você precisa esta noite. Por isso eu te convido a reconhecê-lo. Não seja como aqueles críticos que ali estavam, julgando a Jesus. Neste momento, tão somente olhe para Ele como autor e consumador da sua vida eterna, porque foi Ele que, depois de operar sinais, milagres, prodígios, maravilhas, foi acusado, julgado e condenado à morte, mas uma morte de cruz, para perdão dos nossos pecados e para nos dar a vida eterna. Ele não está morto, Ele ressuscitou e hoje vive. Ele reina para todo sempre. E Ele pode ainda hoje te dar o que você mais precisa: salvação. Ele pode te dar o que você mais precisa: o seu jugo e o seu fardo. Ele pode te dar tantas coisas que você precisa e que você não sabe. Mas Ele é manso, Ele é humilde. Ele não vai te obrigar. Nós, por vezes, pregadores do Evangelho, desejamos tanto que você queira, aceite aquilo que você precisa. Nós somos inflamados e, por vezes, parecemos querer te obrigar. Mas Ele não te obriga. Mas algo eu sinto e digo: ter aquilo que eu preciso da parte dEle é tão bom, que arde em meu coração. É como uma palavra queimando dentro de mim, um fogo queimando os meus ossos, para dizer, quase para querer te obrigar. Mas Ele é manso. Ele é manso, não será por força nem por violência, mas pelo seu poder e a virtude do Espírito Santo. Esta noite você pode sentir, você pode contemplar que desde os tempos da cura desse paralítico até os dias de hoje, Ele continua dando aquilo que a humanidade precisa: salvação, vida eterna. E Ele continua dando muitas vezes o que desejamos e queremos. Você pode crer e com fé, como daqueles homens, o buscar, nem que seja necessário ir pelo telhado. Você pode talvez encontrar uma multidão de críticos, mas você pode ir por cima das críticas e dizer: Jesus está ali, eu quero. Você pode hoje, esta noite, você pode se abrir para Ele, porque Ele está aqui, onde dois ou mais estão em seu nome, ali Ele está aqui. E Ele te diz: eis que estou à porta e bato, e aquele que abrir a sua porta, eu entrarei e cearei com ele. Você precisa que Ele se sente à mesa contigo, à mesa da tua casa, com a tua esposa, com o teu filho, para cear contigo, para manifestar a sua glória e trazer paz, trazer conserto, te libertar, te curar. Ele precisa entrar na sua vida para te dar direção, direção para a sua vida profissional, direção para a sua vida ministerial. Eis que estou à porta e bato. Manso e humilde, aprendei dele, que é manso e humilde.
Abre o teu coração para Ele essa noite. Abre o teu coração para Ele essa noite. Talvez você diga em teu coração: eu não sou digno, sou pecador. E o que é mais difícil? Ele te dar o que você deseja, ou Ele dizer: teus pecados estão perdoados. Mas para Ele nenhuma nem outra coisa é difícil. Nenhuma nem outra coisa é difícil. Por isso você que diz em seu coração: não sou digno, eu sou um pecador. Se você diz com o coração contrito, quebrantado, arrependido, Ele está aqui para dizer: os teus pecados estão perdoados, filho. Os teus pecados estão perdoados, filha. Que amor é esse? Que amor é esse? Receba o perdão de Deus. Se quebrante na presença dEle. Se arrependa. E esse não é um momento só para aqueles que ainda não entregaram a sua vida a Jesus. Não é um momento só para aqueles que vivem em pecado, talvez, por terem a sua luta e a dificuldade de se libertar. Porque não há libertação na força da carne, mas a libertação no poder do nome de Jesus, no sangue de Jesus, na operação da virtude do Espírito Santo esta noite, todos os dias para a sua vida. Esse não é um momento só para aqueles que estando em pecado, como esse paralítico, qual nós vemos Jesus perdoar os pecados. Esse é um momento para aqueles que muitas vezes sentam e conhecem as Escrituras, mas estão com o coração crítico, amargurado, desacreditado, desistidos da igreja. Se olharmos para o homem, se olharmos para instituições humanas, sem a virtude do Espírito Santo e sem Jesus, não há esperança. Mas se olharmos para a igreja, se olharmos para o corpo do qual somos parte, nós somos a igreja. A igreja do qual Jesus é o cabeça. Ele é o Filho do Homem e tem poder para curar e para libertar. Ele tem poder para dizer essa noite a você, a mim e a igreja: levanta, toma a tua maca e anda. Levanta, se alegra na presença do Senhor. Recebe a tua cura, recebe a tua salvação, recebe a tua libertação. Se você quer entregar a sua vida a Ele, Filho do Homem, o Verbo vivo que se fez carne, bota a mão no seu coração, eu quero orar por você. Talvez você assista a esta palavra online, em direto, ainda que gravada, ao vivo ou gravada. Coloque a mão no seu coração agora, você que deseja entregar a sua vida a Ele, você que sabe que precisa dEle, você que sabe que precisa da salvação, você que sabe que precisa de Jesus. E todos precisamos. Por isso, se você não sabe, coloca a mão no teu coração também, porque eu te digo: você precisa. Você precisa. Talvez você esteja como paralítico, não sabendo o que precisava. E Jesus diz: você precisa de mim. Deixa eu entrar. Abre a porta do teu coração. Com a mão no teu coração, com a outra mão erguida ao céu. É algo entre você e Deus. Todos estão com os olhos fechados. Ore assim comigo: Senhor Jesus, Senhor Jesus, eu te reconheço, eu te reconheço como Filho do Homem, como Filho do Homem, que tem poder na terra, tem poder na terra, para perdoar os pecados, para perdoar os pecados, para me dar salvação, para me dar salvação, para me curar, para me curar, para me dar o que eu preciso, que eu preciso, e o que eu desejo, e o que eu desejo, que esteja alinhado, que esteja alinhado com a vontade do Pai, com a vontade do Pai. É a ti, Senhor, é a ti, que eu reconheço, que eu reconheço como Filho de Deus, como Filho de Deus, como meu único e suficiente Salvador. É para ti, que eu abro o meu coração. Eu abro o meu coração. E eu te peço. E eu te peço. Vem,
vem. Vem fazer morada, vem fazer em, morada mim. Em mim. O teu Espírito o Santo, teu Espírito Santo habite, em mim. Habite em mim. E venha revelar, e venha revelar tudo o que eu preciso. Tudo que eu preciso. E venha me direcionar, e venha me direcionar com o teu jugo, com o teu jugo, pelos teus caminhos, pelos teus caminhos, pela tua direção, pela tua direção, para cada área da minha para vida. Cada área da minha vida. Toma, Senhor. Toma, Senhor. A minha vida. A minha vida. A minha casa, a minha a família. Minha casa, a minha família. Os meus negócios. Os meus negócios. Meu trabalho, meu minha trabalho, profissão. Minha profissão. Tudo, Senhor. Tudo. Eu te entrego. Eu te entrego. Meu chamado, meu ministério. Meu chamado, meu ministério. Tudo que eu tenho e sou. Tudo que eu tenho e sou. A minha vida, enfim. A minha vida. Enfim. Eu entrego a ti. Eu entrego a ti. Recebe elas, Senhor. Recebe elas. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Deixa eu orar por você, Senhor. É a ti que essas vidas se rendem, se entregando a ti, para te receber como único e suficiente Salvador, para terem aquilo que elas precisam, a salvação e a vida eterna. Senhor, que nos próximos dias, Senhor, se manifeste também, Senhor, segundo o teu querer, segundo a tua boa, perfeita e agradável vontade, aquilo que os teus filhos desejam e querem em seus corações, sem jamais esquecerem daquilo que eles mais precisam, Senhor, de ti, do teu amor, do teu cuidado, de Pai, do teu carinho, do teu amor, Jesus. Recebe, Senhor, essas vidas. Capacita-nos como igreja, Senhor Deus, a sermos, Pai, o que nós vimos aqui neste texto, Senhor Deus. Muito mais os hábitos, Senhor, e virtudes do teu Espírito, do que daquilo, Senhor, que não contribui para o teu reino. É o que nós te pedimos, já te agradecendo, em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Glorifica o Senhor. Ele é digno, Ele é digno. Vamos ficar de pé em nossos lugares. Vamos terminar adorando. Mas antes de adorarmos, talvez você já recebeu do Senhor aquilo que você precisa e tem vivido a sua vida sensibilizado, tocado num relacionamento com Deus, para ter de Deus o que você precisa para ser mudado e ser transformado. Cada um de nós é alguém que pode ser mudado por Deus, pode ser transformado por Deus. Talvez você já vive nessa compreensão, buscando diariamente ser mudado, ser transformado a cada dia. Ou não, não importa, mas eu quero te convidar para um momento também em que Deus possa estar vindo sobre ti para aquilo que você quer, para aquilo que você deseja. Se você deseja algo como um milagre da parte de Deus, algo como cura, algo como libertação, fica em liberdade com Deus, o Espírito Santo, fica em liberdade com Jesus. Essa é a casa dele, casa onde habita o nome santo do Senhor, e ele tem liberdade em nosso meio para fazer como ele quer. Por isso, não se preocupe com quem está ao seu lado, que vão pensar, mas se você, para além daquilo que você sabe que precisa, você tem buscado algo e deseja algo da parte de Deus, como uma cura, algo, não importa o que seja, vem aqui para frente. Enquanto a gente adora o Senhor, eu quero orar. Eu não vou orar cada um, mas eu vou orar e os irmãos da igreja, a intercessão, estarão também orando em intercessão para que se cumpra o querer de Deus também, e sobre o teu querer haja a vontade de Deus cumprida em nossas vidas, em nome de Jesus. Vamos adorar o Senhor. Fique em liberdade. Se você tem algo que você deseja e você quer da parte de Deus, você precisa de uma cura, não importa o que seja, vem aqui para frente. Deus que faz o cego ver, está passando por aqui. Adore, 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 está passando. Declare com fé. O Deus que faz o surdo ouvir, silencia o medo em mim. Silencia o medo, Deus. O Deus que faz o cego ver.
declare, declare. Eu creio em ti. Vem com teu poder sobrenatural essa noite. Nós cremos em ti. Nós nos movemos semelhante àqueles homens. Nem que seja pelo telhado, Senhor, nós cremos em ti. Yeah.
Grande Deus, que o céu
igreja, mais do que nunca, precisamos ser como aqueles homens que fizeram o que mais ninguém estava fazendo. Como igreja, nós precisamos ir pelas ruas, a lugares onde você está, que eu não estou, a lugares onde você está. Os oficiais, presbíteros, diáconos, líderes desta casa não estão. Há lugares onde alguém com quem você convive precisa apenas de um convite teu. Um convite sincero, verdadeiro. Precisa ver em você que você tem recebido da parte de Deus aquilo que você precisa, não só, também aquilo que você quer e deseja. Que a tua boca possa se abrir nos próximos dias. Aproveita a ocasião da peça de teatro no próximo sábado. Convida o maior número de pessoas que você puder. Seja como aqueles homens que foram amigos, mais chegados que irmãos desse paralítico, fazendo o que mais ninguém fazia. Possamos ser essa igreja, em nome de Jesus. Poderia dizer que nós vivemos numa nação espiritualmente paralítica. Que nós possamos ser desses que carregam de Deus, desses que apresentam o Senhor Jesus como único e suficiente Salvador, não por palavras somente, mas por poder e virtude do Espírito Santo. Se você deseja receber a virtude e o poder do Espírito Santo, levanta a tua mão. O Senhor quer derramar os seus dons, o Senhor quer derramar a virtude do Espírito Santo, e o Espírito Santo dá os seus dons a cada um segundo Ele quer. Se você crer com fé, você pode receber. Distribua sem moderação, faça uso dos dons para que mais e mais vidas possam receber a Jesus como único e suficiente Salvador. Jesus, nós te louvamos, nós te glorificamos e bendizemos o teu santo nome. Declaramos que cremos que tu és o Filho do Homem, tu és o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, tu és aquele que está sentado à destra do Pai. E ainda hoje, Senhor, tu derramas através do teu Espírito, do Espírito Santo, os teus dons sobre cada um dos teus filhos, cada um dos filhos de Deus, sobre a igreja. Por isso, Senhor, nós te pedimos, Senhor, levanta uma igreja, Senhor, cheia do teu poder, do poder que há no teu nome, do poder que há no teu sangue, cheia da virtude do Espírito Santo, para curar, para libertar, e todos os teus dons, Pai, aonde for necessário, aonde for preciso, em nome de Jesus nós te pedimos, Pai, em teu nome, Jesus, amém e amém. Glória a Deus, dê um forte aplauso a Ele. Aleluia. Se Deus é por nós, quem será contra nós? O Senhor é o nosso pastor e em nada nos faltará. Oremos juntos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois tu és o reino, o poder e a glória para sempre. Amém e amém. Glória a Deus. Levanta a tua mão, que o amor de Deus Pai, a doce consolação do Espírito Santo seja sobre a sua vida, as virtudes e os dons sobre a sua vida. Vai para uma semana abençoada em que se realizará não só o querer de Deus, o teu querer alinhado com a vontade de Deus, mas também aquilo que você precisa. Eu te abençoo, vá na paz, que os anjos do Senhor te levem em segurança na santa paz. Uma semana abençoada. Nós somos a igreja, estamos juntos. Até terça-feira na célula, até quarta, quinta, programação da igreja, até domingo, até onde mais
no sábado, peça de teatro ainda, antes do domingo. Deus abençoe, beijo no coração, amamos vocês, estamos à disposição se alguém quiser falar conosco. Até mais.